Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal e hoje eu decidi trazer esse tutorial aqui para ensinar a abordar essa girafinha que é do risco 06 do módulo 1 do plano de riscos para abordar. Caso você nunca tenha visto o meu plano de riscos na sua vida, Clica no link que está aqui na caixa de descrição para você conhecer que são mais de 140 riscos prontos para baixar e bordar, além de ter vários tutoriais, dicas de paletas de cores e muitas outras coisas que eu compartilho no perfil secreto com as alunas. E esse vídeo aqui seria um dos vídeos secretos que eu faço para elas, mas eu decidi trazer aqui no canal porque eu tenho outros girafinhas no plano, eu tenho outros riscos com girafa, que são os riscos de safari, e aí eu vou depois gravar tutoriais para as alunas desses riscos aqui. E eu vou trazer uma versão resumida para o canal. Mas o vídeo principal de tutorial completo, com paleta de cores, vai ser disponibilizado só para elas. Então, se você não quer perder esses conteúdos secretos, é só você se tornar minha aluna clicando nesse link que está aí na caixa de descrição. E eu vou começar abordando os detalhes pequenininhos, né? Tudo que vai estar na parte de dentro do risco. Então, o que é está que dentro do risco são esses detalhes que vão ter um outro ponto em volta deles eu gosto de chamar aqui, aqui a parte de dentro. E eu estou usando ponto haste na boquinha e no nariz eu estou usando ponto reto. Eu estou usando só dois pontos e eu tô fazendo como se fosse um acento circunflexo. E eu vou usar dois fios na agulha porque vai ficar com um pouco mais de volume. Tem bordados que eu gosto de usar só um fio para fazer esses detalhes. Mas esse aqui eu vou fazer com dois porque como eu vou preencher em volta com o um ponto cheio aí pode ser que o ponto cheio ele venha ele acaba engolindo, né, o, o ponto pequenininho, assim, o ponto que vai estar tá só com o um fio. Eu prefiro fazer logo assim com dois fios na agulha para garantir que vai ficar bem marcado e com volume. E eu vou aproveitar a linha que já está na agulha, né, eu vou fazer logo aqui os olhinhos. Vou fazer assim no sentido da vertical e dá certo fazer na horizontal também. Mas aí você vai precisar fazer mais pontos, né, e vai ter que ficar mais atento também para fazer o preenchimento certinho, porque quando é assim na vertical, eu acho que é mais fácil de preencher e ficar simétrico. E eu quero até aproveitar aqui essa parte do vídeo para te dar uma dica, caso você esteja achando a qualidade do vídeo baixa, dá uma olhada aí nas configurações do vídeo, nessa engrenagemzinha que aparece aí no vídeo, no lado direito, e você clica nela e vê se a qualidade está em 1080p. Se tiver menos do que isso, aí você clica no 1080 que é a qualidade que eu gravei o vídeo e vai ficar ótimo. E agora eu vou começar a fazer as partes as manchinhas marrons e eu vou fazer primeiro todas as manchinhas marrons e só depois aqui é eu vou preencher o corpinho dela. E até antes de preencher o corpinho, eu vou fazer o focinho, que é outra parte que vai estar tá dentro também. Então eu vou fazendo Vai ser sempre assim, né? Eu vou. Imagina que o bordado é uma cebola. E aí, quando você for bordar uma cebola, as camadas dela, você tenta bordar de dentro pra fora, né? Você vai bordar o miolo da cebola, depois o que vem em volta até chegar na última camada da borda. E eu vou terminar de preencher as manchinhas marrons. E eu estou fazendo aqui em vários sentidos o ponto. E eu já vou aproveitar que eu estou com a linha marrom e vou bordar esse detalhezinho aqui do chifrinho dela. E eu vou fazer assim, dois pontos retos na vertical e depois eu vou preencher a bolinha com ponto cheio na horizontal e aproveita para já se inscrever aqui no canal porque se você não se inscrever você pode perder o canal de vista e aí você vai ficar tentando adivinhar qual era o vídeo que você tinha visto que canal era aquele né e não vai achar então já se inscreve para garantir eu vou preencher as bochechinhas né o blushzinho da bochechinha dela também vou fazer aqui com ponto cheio na horizontal e eu estou usando um tonzinho de rosa, bem bonitinho, um rosa goiaba. E se você tiver qualquer dúvida, deixe aqui no comentário que eu tô sempre de olho nos comentários aqui do canal e sempre que eu vejo, eu respondo às dúvidas de vocês. E até agora eu estava usando dois fios na agulha para fazer todos esses pontos, mas agora eu vou usar só um fio. Eu já mostrei várias vezes aqui nos meus vídeos como fazer isso. Caso você não saiba, é só clicar em qualquer outro vídeo aqui no canal que você vai ver nesses vídeos mais recentes. E aí, eu vou preencher assim na vertical e vou preencher só com o fio na agulha mesmo, tá? Porque eu não quero que fique super volumoso, porque pode ter o risco ali de apagar, de esconder um pouco os detalhes que eu fiz da boquinha, do nariz. Então, fazendo só com o fio na agulha, eu vou garantir que isso não vai acontecer. E aqui, você observa que eu vou fazendo os pontos, passando ali bem rente ao ponto haste que eu fiz com a linha preta. E depois eu vou ter um pouquinho de dificuldade. Vou até mostrar aqui, olha só. Tem um pouquinho de dificuldade para trazer a linha. Passando muito perto desses pontos que eu já fiz, né? Para fazer esses detalhes aqui bem menores. Para preencher assim é um pouquinho mais difícil, mas dá certo. Então, do jeito que eu fiz aqui foi trazendo a agulha passando muito perto do ponto que já existia, né, do ponto haste. Você pode fazer o contrário, você pode fazer trazendo de fora para dentro, trazendo da marca do risco, né, do tracinho do risco para essa parte que já está bordada. Eu acho que fica melhor fazer assim. Agora eu vou começar a bordar a orelhinha dela. E se você quiser aproveitar que está bordando o blush, você já pode começar também a bordar um detalhezinho aqui na orelha, caso você queira fazer assim. Mas eu não fiz, estou bordando inteiro, assim, com a linha amarela mesmo, que é a mesma que eu vou usar no corpinho dela. E aqui eu vou bordar essa partezinha da cabeça, já vou começar a bordar o corpinho dela. E depois que eu chegar até ali do lado esquerdo, né? Depois do olhinho, aí eu vou fazer a outra orelha. Aí ah, tem uma dica que eu adoro. Toda vez que eu tô falando sobre ponto cheio, eu gosto de falar sobre ela, né? E sobre o ponto reto também. Eu gosto de esticar a linha assim para eu saber que o ponto está ficando reto, está ficando bem direitinho, que não vai ficar torto. E aqui tem um espacinho bem pequeno. Eu vou tentar dar um zoom aqui sem deixar ficar muito feio. Eu acho que vai ficar meio feio o zoom, né? Mas é dá para entender. Olha só, tem esse detalhe aqui minúsculo. Então eu vou fazer uns pontos aqui e tem que manter assim na vertical. Mesmo que você ache o espaço pequeno, não vai fazer ponto horizontal ali, não, tá? Porque tem que manter no mesmo sentido. E mais uma vez, eu estou usando aquele truque de esticar a linha, que é muito útil, tá? Quando você for fazer ponto grande assim, faz isso. Você estica a linha para ver onde é que você vai introduzir a agulha. Para ponto sair reto. E uma outra dica que eu sempre dou também é para você economizar linha. Quando for fazer bordados com pontos muito longos, você pode bordar um ponto e aí você abre um espacinho para o lado e borda outro ponto. E aí vai ficar um espaço entre esses dois pontos para você preencher depois. E você vai fazendo assim: olha só, você vai economizando linha, fazendo pontos menores na parte do avesso do bordado, né? Porque aquela parte ali do avesso a gente gasta muita linha se ficar trançando de um lado para outro, se ficar cruzando do um lado para outro. Agora olha só, eu tenho mais uma dica para te dar. Quando o ponto vai ficar muito longo assim, porque essa parte aqui é bem longa, né, do pescoço. Então o ponto cheio ele é como se fosse vários pontos retos, um ao lado do outro. E aí para esse ponto não ficar gigante, o que que eu fiz? Eu terminei ele nessa parte aqui. Eu comecei aqui, terminei aqui. E aí eu preenchi toda essa parte. E aí para continuar esse ponto, eu vou afastar um pouco a linha e eu vou passar a agulha aqui pelo avesso. Passar aqui, afastei um pouco o ponto, né? Eu estou passando a agulha e vou trazer reto nessa parte aqui onde tem o um risco. Então eu vou esticar a linha para ficar reto, né? Aqui eu vou embaralhar um pouco os pontos ali para misturar um pouco e agora eu vou trazer a linha reta até aqui nesse lugarzinho. E como ficou um espaço ali entre o um ponto e outro, eu vou terminar de preencher e vou passar aqui por dentro escondendo o ponto. Ele vai ficar por dentro dos outros dois pontos que já existem. Pronto, e agora eu vou fazer o preenchimento aqui. Vou concluir e depois eu volto com o bordado pronto para te mostrar como ficou.